O que é aquilo? Ah, é um pardal. O que é aquilo? Eu já disse, pai, é um pardal. O que é aquilo? É um pássaro, pai. É um pássaro. Pássaro. O que é aquilo? Por que está fazendo isso? Já expliquei várias vezes que é um pardal. Será que você não consegue entender? Para onde vai? Em voz alta. Hoje, meu filho caçula, que há alguns dias completou 3 anos, estava sentado comigo no parque quando um pardal pousou na nossa frente. Meu filho me perguntou 21 vezes o que era aquilo, e eu respondi em todas as 21 vezes que era um pardal. Eu abracei todas as vezes que ele repetiu a pergunta, vez após vez, sem ficar bravo, sentindo afeição pelo meu inocente garotinho.